Olá, eu sou a Nath, sou praticante de bem e estou aqui com a Camila. Camila, qual foi o motivo do seu tratamento com o bem? Foi ATM, bruxismo. Quais eram os sintomas? Muita dor de cabeça, dor nuca, muito incômodo. De 0 a 10, qual era a intensidade da dor? 7, 8. Você tentou outros tratamentos? Plaquinhas, né, pra dormir, mas mesmo assim tinha muita dor. Depois do tratamento com o bem, qual foi o resultado? Melhorou 100%, não tenho dor. De 0 a 10, então a intensidade da dor agora é? 0. Qual outra área da sua vida foi impactada a partir do tratamento com o bem? Todas, todas as outras. Você se sente uma pessoa agora mais segura? Mais segura, mais disciplinada, mais confiante. Maravilha. Você indicaria o bem para outras pessoas? Sim, muito. Obrigada.